Você já ouviu falar dos ad... Você... Se você... Se você... Se você... Calma. Você já ouviu falar dos adstringentes eróticos ou redutores vaginais? No mercado sensual, existem diversas opções, nomes sugestivos que propõem que as mulheres fiquem virgens novamente. Mas calma, não precisa torcer o nariz, porque eu estou aqui para te explicar como que isso pode funcionar para você também nesse vídeo. Roda a vinheta! Muito prazer, eu sou a Emily, social media influencer aqui da Mies. Antes de tudo, dá um like nesse vídeo, comenta aqui embaixo qual produto você quer conhecer melhor e se inscreve no canal para você não perder nenhum vídeo, hein? E uma dúvida que não quer calar. Afinal, o que são os adstringentes? Adstringente é uma substância que produz constrição. É encontrada em várias fontes vegetais, como por exemplo, na madeira de álamo, na aroeira e em algumas frutas como jaca, caqui e algumas outras. Inclusive, o barbatimão, o alecrim, melaleuca e o amamelis estão disponíveis em produtos que são adstringentes. O adstringente íntimo, ele é um produto momentâneo, então ele não vai funcionar para sempre. Vai aumentar a sua percepção da penetração, vai ser um pouquinho mais intenso e ele também vai causar a contração do canal vaginal, inibindo a produção em excesso de lubrificante, mas é só por um momento. Esse aqui é o nosso adstringente sempre virgem, o mais vendido no nosso site, o mais procurado. E por que esse nome sempre virgem? Porque ele faz relação com a perda da virgindade, ali na relação, ali no ato, né? Então, como sempre virgem, você vai ter essa virgindade novamente na hora da relação. Em muitos lugares, você vai encontrar pessoas que não estão de acordo com o uso dos adstringentes, dizem que ele, por ser introduzível, faz mal à saúde da pepeca, né? E à saúde de quem você está se relacionando. Mas o Sempre Virgem, gente, é um produto totalmente confiável e que foi feito exatamente para causar essa sensação em você. Nós temos duas opções do Sempre Virgem. O Sempre Virgem em gel, que é esse daqui, e o Sempre Virgem em líquido. O Sempre Virgem em gel, ele é indicado para as mulheres que têm pouca lubrificação. Por mais que seja um produto adstringente, a base dele é de água. Então é por isso que ele vai manter a sua lubrificação, mesmo com o efeito de adstringir. Então você precisa aplicar um em gel na parte de fora, tá? E também 3 centímetros ali dentro do seu canal vaginal. O Sempre Virgem Líquido, ele é indicado para as mulheres que têm muita lubrificação, lubrificação em excesso e flacidez também. E o líquido você pode introduzir com o auxílio de um aplicador, uma duchinha, 4 centímetros ali dentro do seu canal vaginal. Então ele já vai te auxiliar a dar aquela reduzida no canal vaginal, aquela sensação de apertamento mesmo. O produto, ele demora de 10 a 15 minutos para agir dentro do seu canal vaginal. É importante que se você for usar o líquido, você não levante, mulher, não levanta antes do produto fazer efeito. Então fica esses 15 minutinhos sentadas e aí depois você parte para a relação, ok? Eu aposto que você já deve ter ouvido muita coisa sobre esse bonitinho aqui. Então eu vou te contar alguns mitos e algumas verdades para você ficar 100%, se sentir 100% confiante na hora de usar esse produto. Emily, por que que eu deveria usar esse produto? Por que, minha filha? Se o seu bofe tem a neca pequena, pequenininha, sabe? Pequena não, fina. E não faz volume nenhum. Você pode usar o Sempre Virgem pra, né, causar aquela sensação de apertamento vaginal. E ele pode usar o Volumão. É um produto que a gente também tem disponível no nosso site, que dá a sensação de dilatação na neca masculina. Então você pode fazer esse casamento entre os dois produtos e a sua relação vai ficar 100% melhor. Adstringentes substituem tratamentos para flacidez? Não, meu bem, se você está flácida,
Eu te recomendo que você procure um médico e encontre o melhor tratamento, né, para lidar com a sua flacidez. O Sempre Virgem, ele não tem ação permanente, ele vai agir momentaneamente. Então, ele vai te proporcionar uma sensação de adstringir. Adstringentes diminuem a sensação de prazer na relação? Muito pelo contrário. Você vai sentir muito mais prazer porque você vai sentir... Que foi isso? Mano, meus neurônios, eles ficam assim, ó. Muito pelo contrário, você vai sentir muito mais prazer, porque você vai sentir a sua vagina bem mais apertadinha e o seu parceiro também, hein? Esse produto pode ser usado em outras partes do corpo? Não bota o adstringente lá, porque se você colocar o adstringente lá, é que não vai entrar nada mesmo. O botão, ele já é apertado o suficiente, tá bom? Se eu usar, quanto tempo vai durar o efeito? Depende muito da sensibilidade de cada corpo. Mas o ideal é que ele dure durante a relação, né? E conforme você for reaplicando e tudo mais. Emily, adstringentes machucam a vagina e deixam ela seca? Não, porque o Sempre Virgem, ao mesmo tempo que causa a contração vaginal, ele lubrifica de forma natural. Então você não vai ficar seca, pode ficar tranquila, que mesmo com o Sempre Virgem você vai conseguir fazer uma relação sem machucar. E, gente, muito importante, os produtos adstringentes, eles não são recomendados para as mulheres acima de 50 anos. Tá? Então, se você tá chegando aí na sua fase dos 50, na faixa dos 50, não use o Sempre Virgem ou qualquer outro produto adstringente. No nosso site, nós temos produtos que foram feitos para melhor idade, mulher. Dá uma conferida lá. www.mies.com.br. Muito obrigada por assistir esse vídeo até o final. Compre o adstringente Sempre Virgem no nosso site com desconto. Dá um like nesse vídeo, comenta aqui embaixo se você gostou e se inscreve no canal para você não perder nenhum conteúdo. Um beijo, tchau! Alô! Não, pera. Então... O adstringente é uma... Abaixa o pininho aí do lado. Que pininho? É esse aí que você tá com o dedo. Eu abaixei, tá no silencioso. Amiga, você tava com o dedo em cima do negócio. Amiga, não é esse aqui? Não. Esse aqui? Não. Esse aqui? Não. Aí, é só abaixar. Eu já abaixei. Isso aqui... Ah. Isso tá gravado? Tô falando assim, do meu jeito. Tá certo, né? Não pode falar sexo, né? Cadê a carinha de... Sempre Virgem! Ah! É, é. Assim, já apertei. Não tem jeito.